Fala pessoal, Carol na área trazendo mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu vou contar para vocês um caso que aconteceu em 2005 no Canadá com uma jovem que tinha apenas 25 anos. É um caso muito triste, é claro, e que chocou muito a população quando aconteceu. Se você se interessa por esse tipo de conteúdo, casos criminais resolvidos, casos que ainda são um mistério, convido você a se inscrever aqui no canal. Todas as semanas eu trago esse tipo de conteúdo. Então, se você gosta, se inscreve aqui no canal, deixa um like nesse vídeo que isso é muito importante e também ativa o sininho de notificações. Então, bora vem comigo que hoje nós vamos conhecer o caso Alicia Ross. Alicia Ross nasceu no dia 8 de fevereiro de 1980 em Markham, no Canadá. Quando bebê, ela foi adotada por Sharon Fortes e Marvin Ross. Depois de alguns anos, o casal decidiu se divorciar, mas tanto seu pai quanto sua mãe eram bem presentes em sua vida. Em 2005, Alicia estava com 25 anos e morava no porão da casa de sua mãe em Thornhill, em Ontario. Ela tinha sua própria entrada, então sempre que desejava chegar mais tarde em casa, não precisava acordar sua mãe. Em julho daquele ano, ela iniciou um relacionamento com um jovem chamado Sean Wine. Os dois estavam bem apaixonados e já planejavam um futuro juntos. No dia 16 de agosto daquele ano a Alicia estava muito empolgada e ela tinha uma grande novidade para contar à sua mãe, então ela decidiu passear com os cachorros da família junto com a sua mãe Sharon e contou que no dia seguinte ela seria promovida no seu trabalho ela trabalhava com vendas da HP então ela estava super ansiosa para isso, era um momento muito importante de sua vida que ela estava vivendo, sua mãe também ficou super empolgada com essa, essa nova etapa de Digamos assim, da vida dela. Então a gente pode dizer que a questão financeira dela estava muito bem, a questão amorosa também estava muito bem. Ela estava vivendo, digamos que, um dos melhores momentos de sua vida. Ela também queria dar a notícia para o seu namorado, então naquela noite ela convidou ele para ir até a sua casa. Ou era super normal, ele sempre ia na casa dela, ela sempre ia na casa dele. Então ele foi lá, eles jogaram um pouco de sinuca, comeram alguma coisa, ela contou essa novidade para ele. Ele, até que, mais ou menos meia-noite, ele já viu que estava um pouco tarde e ele decidiu ir embora. Quando o Sean chegou em casa, ele ligou para Alicia para avisá-la que já estava em casa, mas não houve resposta, ela não atendeu ao telefone. De início, ele não se preocupou e acreditou que ela tinha pego no sono ou alguma coisa do tipo, pois já era tarde. Na manhã seguinte, ele ligou novamente para ela, mas ainda não houve resposta, e foi aí que ele começou a se preocupar. Ele ficou ainda mais preocupado quando descobriu que Alicia não apareceu para trabalhar naquela manhã e quando chegou até a sua casa, ninguém atendeu a porta, mas seu carro ainda estava na garagem. Ele entrou em contato com os pais da Alicia, que acharam aquilo tudo muito estranho, do por que ela não estava em casa, o que, que aconteceu se ela até estava em casa naquela noite e ficou com ele até mais ou menos meia-noite. Então ele decidiu ir até a polícia junto com os pais dela. Eles fizeram ali um boletim de desaparecimento, porque ela não estava em lugar nenhum e aquilo era muito incomum. Como o Sean foi o último a vê-la né, ali na, naquela noite, a polícia pediu que ele contasse o que, que aconteceu. Então, então, ele disse que ficou na casa dela até tarde, tudo bem, então ele decidiu ir embora, foi até o seu carro que estava estacionado na rua e ela foi junto, ela foi ali se despedir dele e tudo mais, quando ele estava indo para a sua casa, ele viu ela através do, do espelho acenando e tal, e estava tudo super normal até nesse momento e ele acreditou, é claro que ela tinha ido para a sua casa, porque ela estava a Poucos metros de sua casa. Então não fazia muito sentido e a polícia achou esse caso bem esquisito. A polícia iniciou as investigações na casa de Alicia para ver se encontrava alguma pista. No quarto dela estava o seu celular, sua bolsa, seus cigarros, suas chaves. Não parecia que ela tinha saído de casa porque todos os seus itens estavam lá. Sua cama não tinha sido usada. Sua roupa estava dobrada, pronta para ser guardada. O quintal estava cheio de sapatos de Alícia, um copo, um cigarro e o portão do quintal estava aberto. Essa cena ficou um pouco estranha, a polícia classificou assim, porque parecia que tinha acontecido alguma coisa por ali. Sua mãe estava em casa naquela noite, mas foi dormir mais cedo do que o normal e não ouviu nada diferente. Um helicóptero foi utilizado na região para ver se encontrava algum sinal de Alícia, mas nada foi encontrado nesse primeiro momento. Os policiais descreveram o um caso como muito incomum, mas como Sean foi o último a vê-la, eles acreditaram que ele tinha algum envolvimento. Talvez os dois brigaram naquela noite e por algum motivo ela fugiu, mas ele insistia em dizer que nada aconteceu, que os dois estavam bem e que ele viu ela entrando para sua casa e até então parecia tudo normal. Nos dias seguintes, mais de 500 pessoas participaram das buscas por Alicia. A polícia teve que recusar voluntários e solicitou apenas 100 voluntários por dia para ajudar nas buscas. No dia 22 de agosto, o namorado de Alicia, Sean Wine, foi preso por dirigir embriagado poucas horas depois que a polícia informou que eles haviam mudado seu foco de um caso de uma pessoa desaparecida para um possível crime. A busca foi reduzida enquanto Sean estava sob interrogatório. Agora, os vizinhos de Alicia também foram interrogados para ver se algum viu alguma coisa anormal naquela noite. No dia 29 de agosto, um jornal canadense informou que Shawn Wine parou de cooperar com os investigadores e se recusou a fazer um teste do polígrafo. Mas, em ligações com a mãe da Alicia, ele disse que sentia muito a falta da jovem e perguntou como ela estava lidando com tudo aquilo, dizendo que não parecia muito um culpado nesse momento. Ele deu ali o apoio para a mãe e tudo mais, mas, devido a todas as circunstâncias do caso, algumas pessoas desconfiaram que ele tinha algum envolvimento. Depois disso, muitos consideravam o Sean o principal suspeito do caso e muitos acharam estranho que ele decidiu chamar a polícia, depois de ela não atender apenas duas ligações como se ele se sentisse culpado e decidiu chamar a polícia a Sharon deu várias entrevistas para vários programas de televisão e ela implorava que qualquer pessoa que tivesse qualquer informação que fosse que chegasse e falasse com a polícia, porque eles estavam desesperados naquele momento, já fazia alguns dias que ela estava desaparecida, e é claro que a sua mãe estava muito preocupada e acreditava que alguma coisa muito ruim aconteceu com ela. Então o caso ficou muito famoso e foi uma das maiores buscas em Ontário, porque teve ali uma participação de muitas pessoas muitos voluntários foram uh, realizaram buscas na região e tudo mais porque todo mundo queria entender o que, que aconteceu com ela a atenção da mídia para o caso começou a diminuir no final de agosto devido à falta de novas pistas e por causa do furacão Katrina que devastou os Estados Unidos. O caso Alicia voltou a ser comentado depois que Jennifer Teague, uma jovem de 18 anos, desapareceu em Ottawa. Sharon Fortes mais uma vez se tornou o centro das notícias e muitas pessoas estavam perguntando para ela como ela estava lidando com tudo isso e como estava a procura por sua filha. No dia 20 de setembro, Daniel Sylvester, de 31 anos, entrou na sede da polícia regional com seu advogado e dá aos detetives informações suficientes para enviá-los a um local específico no norte da região. Mais de um mês após o início do caso, a polícia fez um anúncio surpreendente. Daniel foi acusado de assassinato em segundo grau e eles recuperaram partes do corpo que acreditaram ser de Alicia. Depois de exames, foi confirmado que o corpo era de Alicia Ross. Daniel era vizinho de Alicia. O corpo foi encontrado a mais de 80 quilômetros da casa de Alicia, em uma área arborizada perto de uma pequena vila. Em 6 de outubro de 2005, mais de 50 dias após o desaparecimento de Alicia Ross, amigos, familiares e enlutados fizeram uma despedida para Alicia Ross. 500 pessoas lotaram uma sinagoga em Toronto para lamentar a morte da jovem. O julgamento de Daniel começou no dia 7 de maio de 2007, quase um ano e meio após o desaparecimento de Alicia, com um júri de oito mulheres e quatro homens. Daniel tentou se declarar culpado de homicídio culposo, o que foi sugerido pelos seus advogados que a morte não foi intencional, mas o pedido foi rejeitado pelo tribunal. Daniel confessou que naquela noite ele trocou algumas palavras com Alicia e depois ele deu um tapa em seu rosto. Ele a derrubou no chão e ficou com o um joelho em seu peito. Ele também Pegou sua cabeça e bateu no chão algumas vezes. Ela parecia morta, ela não estava respirando, ela parou de lutar, ela apenas ficou lá. Eu entrei em pânico, eu não sabia o que fazer, eu sabia que estava com sérios problemas, eu sabia que causei sérios danos corporais a ela, eu estava com muito medo, completou o Daniel. Daniel forrou o interior do carro de sua mãe e colocou o corpo de Alicia dentro. Ele limpou o sangue, tomou banho e dirigiu cerca de 80 quilômetros a nordeste de sua casa para uma área arborizada onde o corpo dela foi encontrado depois. O próprio Daniel se descreveu no tribunal como um marginal que não se dava bem com outras pessoas. Daniel avançou sobre Alicia após o namorado dela ter saído. Ele disse que durante a discussão com Alicia, ela o chamou de perdedor e foi por isso que ele ficou com muita raiva e fez ele continuar sem parar. Foi perguntado a ele se ele tinha algum problema com ela antes disso e Daniel disse que durante sua infância as meninas o chamavam de perdedor. Então o problema dele não era com a Alicia em si, mas sim com mulheres. Ele também disse que tem dificuldades sociais com outras pessoas e que também sofre de ansiedade. Ele concluiu que naquela noite perto da uma e meia da madrugada estava escondido perto da casa de Alicia quando ela viu ele e perguntou o que ele estava fazendo ali e os dois iniciaram uma discussão. Em seu julgamento, o júri ouviu que Daniel tinha fantasia sobre abusar sexualmente de mulheres. Ele disse aos psiquiatras que seus impulsos eram resultados de uma raiva e não eram impulsos sexuais. Ele não gostava de mulheres, pois durante seus anos de escola, elas o menosprezavam e o chamavam de perdedor. Ele disse a um psiquiatra que havia experimentado pensamentos horríveis de saltar de arbustos e abusar de mulheres. Daniel disse que aquele dia foi mais um dia normal na vida dele, que ele assistiu televisão, comeu, Dormiu e lá perto da noite Ele assistiu um filme e depois ele decidiu Ir para a rua e foi nesse momento Em que ele encontrou a Alicia E ela perguntou o que, que ele estava fazendo ali E ele disse que simplesmente tinha o mesmo Direito que ela tinha O direito de estar ali, ele também tinha Esse direito e foi por isso que iniciou a discussão Daniel tinha sido tratado por problemas de saúde mental desde que tinha apenas nove anos. Ele parou todo o tratamento em 2001 e teve pouca interação com qualquer pessoa fora de sua casa em que vivia com a sua mãe. O assassinato de Alicia foi motivado sexualmente e sugeriu aos jurados que Alicia foi atacada depois que ela o pegou espionando ela e o seu namorado Sean, dando um beijo de boa noite na calçada de sua garagem. Foi sugerido que Alicia foi atacada por trás quando ela voltou para o seu quarto. Daniel negou que houvesse qualquer Qualquer motivo sexual em seu ataque ou que ele tivesse algum desejo por ela, a quem ele inicialmente disse à polícia que não conhecia e com quem nunca havia falado durante os sete anos em que viveram lado a lado. Mais tarde ele admitiu a um psiquiatra que considerava Alicia uma vadia. Pediram para ele escrever uma carta de desculpas para a família de Alicia, mas ele disse que não sabia o que dizer. Em poucas linhas, ele escreveu que não tinha o direito de tirar a vida dela. Não posso expressar o quanto estou arrependido pelo que eu fiz. Em uma confissão à polícia, Daniel afirmou que também havia confessado a um padre católico e uma igreja próxima. O julgamento foi baseado na questão de saber se Daniel pretendia matar Alicia, o que levaria a uma condenação por assassinato em segundo grau, ou se não havia premeditação ou intenção de matar Alicia, o que levaria a uma condenação por homicídio culposo. No final, após 3 horas e 45 minutos de deliberação, o júri estava além de qualquer dúvida de que Daniel pretendia matar sua vizinha em 17 de agosto de 2005, ou que ele tinha usado uma força que sabia que poderia matá-la e agiu de forma imprudente. Ao permitir que a morte acontecesse, Daniel Silvester foi condenado por assassinato em segundo grau e condenado a prisão perpétua, sem possibilidade de liberdade condicional por 16 anos. Até o momento, ele permanece preso a Sharon disse que mal conhecia o Daniel, só tinha visto ele na rua algumas vezes, que a sua filha nunca teve nenhum contato com ele, então é claro que isso foi um choque para todo mundo quando ficaram sabendo disso tudo porque foi algo muito aleatório eles nem se conheciam, nem nada, então parece que o Daniel estava disposto a atacar qualquer mulher que aparecesse na frente dele naquela noite e infelizmente foi a Alicia e aconteceu tudo isso então pessoal, concluindo esse caso aqui pra vocês como eu falei de início, muitos acreditar que o namorado era o responsável, mas ele sempre disse a verdade. Talvez ele lidando com tudo aquilo, com sabendo que a sua namorada estava desaparecida e, né, ele agiu daquela forma. Talvez não quis cooperar muito com a polícia. Provavelmente ele estava desgastado de tudo aquilo. E por fim foi o Daniel, o vizinho, que não gostava de mulheres. Ele deixou isso bem claro para o seu psiquiatra. Então, como eu falei, foi algo que ao acaso não foi. Ele não planejou atacar ela naquela noite, mas qualquer mulher que passasse, então teve, então foi premeditado a gente pode dizer, mas aconteceu com ela já que era sua vizinha, talvez ele aquilo chamou atenção, viu os dois se despedindo e tal, então ele foi ali e cometeu o crime. Ele estava com, ele poderia pedir a liberdade condicional em 2021 pesquisei sobre isso, mas eu não encontrei nada que mostrasse que ele está solto, então provavelmente ele ainda está preso. Qualquer nova informação eu conto aqui para vocês. Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Esse foi mais um vídeo aqui no canal. Durmam bem e até o próximo!